Bom, hoje estou aqui o Marcelo Jack, historiador de futebol, meu amigo Nivaldo, ele é jogador profissional, né, Nivaldo? Nós já somos amigos faz tempo e deu certo hoje aqui em Londrina gravar a nossa entrevista. Obrigado por ter concedido a entrevista, Nivaldo. Primeiramente, eu gostaria que você contasse seu nome completo e um pouco da sua história, pessoal. Também. Meu nome é Nivaldo Bezerra Ramos Filho, né? Nasci em 21/3/1960. Comecei a minha carreira pelo Londrina em 76/77, no juvenil. Na época não tinha nem aquela responsabilidade de treinamento, eu só marcava um local no final de semana, tinha que comparecer e jogar. Não importava a maneira que chegasse lá, mas tinha que ir. Aí depois em 76, 77 foi formada a escolinha, aí com mais responsabilidade, treinava no campo da Santa Terezinha. Aí foi no ano de 78 que eu estreiei jogando contra o Santos pelo Londrina, né? Foi a primeira minha participação como profissional do Londrina Esporte Clube. Foi lá na Vila Mercúrio? Não, foi no Pacaembu. Pacaembu. 2-1, mas deu gol da vitória, né? 2-1, né? Foi uma briga danada. Quando terminou o jogo, a torcida do Santos invadiu, não acreditava, né? Mas foi sensacional aquele momento. E aí, a tua sequência dos seus times, da sua carreira, para a gente fazer umas perguntas mais? Joguei no Londrina, tive uma rápida passagem pelo Corinthians e Presidente Prudente, após uma contusão considerada grave no Londrina, né? Fiquei 3 meses lá, retornei no Londrina. Na minha reestreia, jogamos contra o Santa Cruz, é um jogo que a maioria dos torcedores lembra, com uma chuva danada, né? Nós demos 6-2 e marquei 2 gols. Né? O Jair Bala era treinador na época. E depois tive 3 anos no São Bento Sorocaba. Depois fui nesse mesmo ano, era para em 85, 86, era para ter ido para o Santos, mas aí, como entrava dinheiro na transação, eu fui para Portugal, em Vitória de Guimarães. Quem me levou foi o Paulo Autori, que era preparador físico. Depois se tornou, ele veio como adjunto do Marinho Pérez, que se tornou treinador em Portugal. Né? Depois de Guimarães, passei pelo Varzim Esporte Clube, que é a Póvoa de Varzinha, a terra de Eça de Queiroz. E depois joguei no União Desportiva de Leiria, né, que é a terra do Lis, do Rio Lis. Quem fala com português sabe que é bem conhecido, é um dos mais belos castelos que tem em Portugal. Retornando mediante uma contusão, tive que voltar para o Brasil. Aí fiquei mais um tempo parado, voltei pelo São Bento, não consegui fazer nenhum jogo lá por causa de uma contusão que eu tive. Rescindi contrato, fui dali 10 meses, 11 meses, fui contratado pelo Havaí. Fiquei uma temporada pelo Havaí, uma temporada gloriosa, né? Tanto que no ano seguinte fui jogar no Figueirense, que é um concorrente, não é da ilha, é do continente, então é uma concorrência danada. Então houve até uma confusão nessa transação. Aí depois eu retornei para Portugal 3 meses, mas aí resolvi parar minha carreira. Então, na tua carreira no Londrina, você já começou com tudo, né? Como é que foi aquele gol contra o Santos? O Londrina estava embalado, né? Já tinha passado por vários times difíceis, times grandes, né? Aí foi uma estreia ali, que o Grandão acho que não pôde jogar devido a cartões. Aí eu fiz minha estreia, fui gratificado pelo gol da vitória, que é de 2-1. Depois do jogo foi uma confusão danada, a torcida do Santos invadiu o campo. Né? Como é que foi o gol? O gol foi uma tabela, o Xaxá veio, tabelou comigo, toquei para ele, ele chutou em gol. Numa confusão dentro da área, cheguei com tudo e corri para dentro. Foi um gol importante, o primeiro gol está sempre importante. E você já começou no Londrina naquele ano 77, que vocês ficaram em quarto lugar no Brasileirão? Pois é, nesse jogo aí, né? Então, 77 que terminou em 78 o campeonato. Uhum. A estreia foi contra o Santos, que era as Santos, joguei depois com o Vasco e o Atlético Mineiro. E aí em 80 vocês foram campeões da Taça de Prata? Isso, aí demos sequência, né? Taça de Prata foi um time espetacular. Ganhamos de várias equipes, foi tipo eliminação, classificação, depois eliminando os clubes, né? Passando pelo Botafogo de Ribeirão Preto, depois para enfrentar o CSA. O Botafogo, marquei um gol logo da vitória, né? Aí viemos jogar contra o Botafogo, que ganhamos também deles, de 2-1,
Aí fomos disputar a final contra o CSA de Alagoas. Empatamos lá e ganhamos aqui. Né? Fez gol também na final ou não? Não, nessa final não, só fiz para classificar. Uhum. Fiz classificar. Eu também tava fora do time. Aí foi aí nas partes finais que comecei a jogar. Aí viu que a minha presença era imprescindível. Imprescindível. E quem fez o gol da... O Paulinho. Final? Paulinho Lívio e Zé Antônio. Tá. Até a esquerda. O parceiro Zé Antônio. E em 81 vocês foram campeão paranaense? 81 campeão paranaense também. Esse campeonato teve até uma história complicada para mim. Né? Eu estreio jogando como centroavante contra o Atlético Paranaense. Aí no lance do lado direito, fui cruzar uma bola, meu joelho foi meu ligamento. Né? O ligamento. Fiquei parado de novo. Então, pelo tempo que eu joguei no Londrina, marquei muitos gols. Muitos atacantes passaram por aqui, marcaram gol quando eu marquei. Então, eu joguei esse dia de 78 a 82, mas muito tempo fiquei fora, né, por causa das condições que eu tive. Né? Aí fiquei, era o Bebeto, o Morenão lá, o preparador físico, então ele deu uma atenção total, voltei com 60 dias, voltei como titular, o Batão me escalou, aí fui até o final. Você acredita que você fez quanto gol pelo Londrina? Eu acho que fiz de 25 a 30 gols. Pra quê? Ele passou a ponteira esquerda aqui, ponteira direita, e marcou. É a metade que marcou. Né? Aí sua ida para São Bento e depois, posteriormente, para Portugal. Mas era até para ter ido para o Santos, né? Eu marquei em 85, 86, marquei um gol na Vila Belmiro. O São Bento estava para cair. Né? E o Rodolfo Rodrigo era goleiro. Eu meti 1-0, marquei um gol de fora da área, com a perna esquerda. Aí no restaurante, a Globo foi entrevistar e na época estava passando Roque Santeiro, que foi um sucesso na novela, que foi, passou até em Portugal depois também, né? Aí falou, quando eu falar determinada palavra, você olha para cima que vai fazer um efeito lá, né? Parecia a auréola do santo, Roque Santeiro, né? Então foi um momento que eu não esqueço. Beleza. E lá chegou em Vitória Guimarães, você já chegou com sucesso lá, você foi artilheiro também? Você viu na reportagem, né? Cheguei com rótulo de goleador, né? Marcar golos, né? Porque gol lá é golos, né? Marcar golos com ele. Então, a indicação de Paulo Autório para o Mário Pérez, né? Que era o Paulo Autório foi um adjunto do Mário Pérez. E correu tudo bem lá comigo. Só no começo também, contusão. Fora, voltei só na Copa UEFA contra o Borussia do Mönchengladbach. E depois dei sequência em Portugal, fiquei mais 7 anos em Portugal. Foi bem lá também nos outros clubes? Graças a Deus. Na Paulo de Brasil, então, pela Jéssica Queiroz, pelo amor de Deus, lá. Beleza. Tem amigos ainda lá em Portugal? Tem, Manuel Bia, foi um sócio meu até por tempo, né? Era um tipo de eletricista lá, né? Uhum. Só que eu até tanto ele fazia calendários, né? Minha foto para distribuir, tudo. Beleza. Lá terminava jogo, lá se não fosse na casa de algum torcedor, era confusão. Às vezes tinha que escolher na casa de quem ia comer ou no restaurante acompanhado, quem sabe. E volta, daí você voltou pro Brasil, aí você foi pro... Voltei pro Brasil, não, São Bento. São Bento de novo, né? São Bento, quando joguei, voltei de Portugal devido a uma contusão. Uhum. Aí fiquei lá 4, 5 meses, foi bom porque minhas filhas ganharam equivalência de estudo lá, né, em Portugal, ganharam um ano a mais. Aí fiquei mais 10 meses parado, voltei, aí o Avaí me contratou. O Avaí me contratou, fiz um excelente campeonato, né, e aí o Figueirense foi lá e me roubou. E esses 2 anos você foi vice-campeão? Vice-campeão, isso que é o duro, cara. Vice-campeão, e sempre perseguido por contusões, cara. Na final, bateu o gol contra o Brusque, no Avaí 1-0, né, de 1-0 na ressacada. Aí, jogando por 2 resultados iguais na casa do Brusque, perdeu o tempo normal e perdeu na prorrogação também. Era para não ser campeão mesmo catarinense. Aí, contra o Figueirense, quase repetiu a mesma coisa, perdemos para o Criciúma. Só relembrando então os seus títulos. 77, quarto lugar pelo 77, quarto lugar pelo Brasileiro, divisão A, né? Primeira divisão. Campeão da Tarde Prata em 80, campeão Paranaense em 81. Uhum. Aí teve uns campeonatos assim que era São Bento ali, a Relvac promoveu aí em 84, 85, promoveu um campeonato dos times que não estavam participando de nenhum campeonato. Aí fomos campeão da Copa Relvac, né? Uhum. E ficamos aí em Portugal,
classificar para a UEFA é como se fosse ganhar um título lá, um time de médio porte, né? Então, pelo Guimarães, ficamos até a oitava de final, né? Perdemos para o Borussia Mönchengladbach, se classificando nessa, na oitava de final. E depois é vice-campeão. E os títulos de artilheiro, isso aí também é importante. Ganhar, na Copa de Varzinho, na Copa de Varzinho, no Havaí. Tanto no Havaí, o Figueirense me roubou por causa que eu fiz uma sequência de campeonato. Aí, sem jogar o campeonato todo ainda. Ivaldo, eu vou lhe pegar as tuas fotos para a gente mostrar pro pessoal. Pô, deixa eu dar uma pausa aqui. Ivaldo, vamos mostrar um pouco das suas fotos. Então. Ali, né? Não, tudo bem. Aqui, ó, no Londrina. Aqui já é 77. Foi já 78. Esse aqui já é 79 para 80 já. Tá. Eu já tinha estrela de campeão da Tarde Prata. Ah, tu já estava no peito. Estrela de Tarde Prata. Aqui, aqui pelo São Bento. São Bento. Ah. São Bento, Sorocaba. São Bento. Aqui o Vitória de Guimarães. Vitória de Guimarães. A Vitória de Guimarães tem uma história interessante, que o Isso Moreira foi lá para a Ginásio da Cidade, fazer Cidades Irmãs, né? Foi Isso lá? Isso Moreira. Aí não tá gravando, né? Não, tô gravando, pode falar. Pois é. Isso Moreira em 87, as cidades se tornaram irmãs em 87. Aqui o Povo de Varzim. Povo de Varzim. A Leiria no... Card. É, fazia tipo calendário, né? Tipo calendário. Vai tá tudo riscado aqui. Né? E aqui 81 pelo Londrina. Londrina. E a de 80 eu fico devendo, que perdeu, na viagem perdeu tudo, sabe? Eu viajava, deixava da minha sogra, perderam tudo. Beleza, então. Ataque de 80. Olha o ataque de 80. Aí eu vou colocar aqui só um pouquinho. Aí eu vou virar aqui para aparecer a letra, pode ser? Olha lá, campeão da Taça de Prata. Beleza, você é o primeiro da direita, né? É. Beleza. Aqui em Portugal, né, Nivaldo? É. Sua orelha foi lá, você foi embaixador. Se tornando irmãs de Londrina. Isso. E Vitória de Guimarães. Vitória de Guimarães. Ivaldo, marcar gols é com ele. Isso, e agora deixa eu virar aqui mais. Aqui, ó, aqui no Londrina. É. Garotado do Londrina. Menino, garotado do Londrina. Os meninos do Londrina. Eu tô na churrasqueira. Esse é o prefeito de Londrina, Isso Moreira. Isso Moreira e Nivaldo, embaixador. Bem participou do livro, né, Nivaldo? Aqui, ó, campeão de 81, não tá muito nítido aqui, mas. Mas na outra no livro do Jefferson. É. Nicola, obrigadão pela entrevista aí. Obrigado, sim. Prazer estar aqui contigo. Todo mundo te conhecer, só com o telefone. É, telefone, tá. Mas no final da entrevista, foi um prazer estar contigo. Eu criei uma frase, vou dizer para você. Nicola, você faz parte da história do futebol. Eu, Marcelo Gelles, historiador, seu amigo. Não vou deixar essa história ser esquecida através do nosso vídeo. Também vou montar a sua página, né, com a sua história. Gostaria que você deixasse uma pequena mensagem para os seus amigos, que vão, com certeza vão ver a sua entrevista. Vou deixar um abraço, né? No caso de pessoas como você, que o futebol não fica esquecido, né? E um abraço para todos os torcedores do Londrina, que está no caminho certo agora, esperando que volte para a primeira divisão. Depois avance uma segunda, a primeira divisão do brasileiro. É o que todo mundo está torcendo aqui no Londrina. Valeu. Valeu. Um abraço. Estamos aqui agora com a camisa, né, Nivaldo? O presente Nivaldo deu aqui. Camisa gloriosa do Londrina, Esporte Clube. É. Mas você merece. Valeu, então. Pra a memória não ficar esquecida, né? Valeu? Valeu. Valeu. Aqui. Aí eu faço.